Acho que tá dando uma moída. Tem uma parede ali, cara. Mas do lado de lá é mais seco ainda. Tem que passar esses 3 metros aqui inicial e pegar pra lá. Não, mas não é pegar pra lá, Fabinho. Nós saía reto aqui e fazia a curva lá no Marcão, ó. E saía, lembra? Sim, mas é que isso aí, ali tá só barro, não tem água. É cavocado, cara. Não atola de cavocar. Tranca lá tranca na tiririca ali, ó. O pneu não consegue comer ela. Ele emplasta de barro e não come ela. Só o turbo vai passar ali então. Só. Não só que fora. vai ver. Só Camugão, quero ver. Eu vou humilhar os caras. É a mesma passadinha dos outros anos. Eu vou humilhar os caras aí vai ficar chato. O dono do evento humilhar. Cruz, agora vocês vão ver uma P andar. Soca. Agora só falar mal do Paga com 2 cervejas que tá louco já. Aqui.